Pessoal do YouTube, hoje eu vou estar fazendo o review da Torch Gemius, que veio junto com a minha Infernal Bixis. Então é isso, vamos lá. Ah, tem que corrigir eu. Ela não veio junto com a Infernal Bixis, veio junto com a Rox Orafa. Me enganei. Primeira chave dela, ferramenta, laranja. A cremalheira dela é preta. O launcher dela é laranja, igual a ferramenta. Agora vamos às peças dela. O performance chip dela é o. Ah, esse aqui. Eu vou ver aqui. Eu já volto. Performance chip dela é o W105. Ele tá grudado no spin track porque eu não consegui tirar, porque tá muito zoado. O spin track dela é esse aqui, ó. É o CS. Que eu não sei o que significa, mas é o CS. O metal wheel dela é o Torch, que é preto. Eu já até perdi a cor de tanto jogar, tanto lutar. Mas é isso que é o ruim da Hasbro. Não sei se os da Takara também são assim, que perde a cor muito rápido e tem que pintar de novo. O Clear Wheel dela é o Gemius, vermelho translúcido, muito bonito. E o Face dela é o Gemius também. Tá aqui. Gemius. Agora eu vou montá-la e já volto. Voltei, galera. Torch Gemius montada. Agora vamos fazer um teste dela. Então, como podem ver, ela é uma Beyblade um pouco ofensiva, bem pouco. Ela não é como a Galaxy Pegasus e as outras Pegasus que correm bastante. Ela é meio paradona. Então foi isso, galera. O vídeo de hoje foi o review da Torch Gemius. Ah, é, antes de acabar o vídeo, tem que dar um anúncio. Fazer um anúncio. Que ontem eu encomendei a minha Samurai Ifrade. Ela chega em 7 a 10, 7 a 15 dias. Mas o vendedor disse que deve chegar em uns 10 dias. E hoje eu já vou pagar. Então daqui a 10 dias vamos ver se chega minha Samurai Ifrade, né? Então, pessoal, se gostaram do vídeo, cliquem em gostei aqui embaixo. Comentem ali embaixo também. Adicionem os favoritos aqui embaixo, que vai ajudar muito na divulgação do canal.
Inscreva-se aqui em cima. Valeu, pessoal. Falou.